Olá, estudantes, tudo bem? Professor Antony aqui para dar continuidade à resolução de questões para o SAEB. Na primeira parte, a gente trabalhou os descritores 1 e 2, que, de forma resumida, trabalhavam as razões de semelhança, semelhanças entre figuras e proporcionalidade, e as relações métricas no triângulo retângulo. E a gente focou aqui um pouquinho sobre o Teorema de Pitágoras, que é uma relação métrica importante. Agora, nessa parte 2, a gente vai dar continuidade, trabalhar mais dois descritores, o descritor 1, ou melhor, o descritor 3 e o descritor 4. E já a gente vai conferir quais são os assuntos trabalhados em cada um deles. Mas antes de começar, passa aí nas redes, segue o perfil do professor Antony no Instagram, se inscreve no canal também do professor Antony. Tá aí, professor underline Antony, professor Antony no YouTube. Então, vamos já aí conhecer qual é o próximo descritor a ser trabalhado. Descritor 3, que diz relacionar diferentes poliedros ou corpos redondos com as suas planificações ou vistas. Quando a gente fala de poliedros, a gente tem que lembrar aqui da relação de Euler, né? Um poliedro e a relação de Euler. E lembrar também o que é um poliedro, porque nem todo sólido pode ser considerado um poliedro. Então, tem as condições aí para serem poliedros. Os corpos redondos, qualquer sólido que tenha parte arredondada, a gente chama de poliedro, ou melhor, de corpo redondo. Qualquer sólido que tenha parte arredondada, ele é um corpo redondo. E os mais famosos são os cilindros, as esferas e os cones. E planificações ou vistas. A planificação é você desmontar todo o sólido e ver quais são as figuras planas que, quando juntas, né, quando compostas, formam esse sólido. E a vista é a posição de onde você está olhando. Se você olha, por exemplo, para um cilindro de cima, você vai ver uma circunferência. Se você olha para um cilindro de frente, você vai estar vendo um retângulo. Essas são as vistas. Então, agora, vamos trabalhar essas questões aí, esses conteúdos dentro desse descritor. Então, a primeira questão é uma planificação, tá aí. Você está vendo a planificação de um sólido e ele deve estar perguntando aí se você montar esse sólido, montar essas figuras planas aí, qual é o sólido formado. Então, olha só. Um determinado poliedro, quando planificado, assemelha-se a uma estrela, conforme figura abaixo. Essa é a planificação de qual poliedro? Olha, você está vendo aqui em cinza, isso é a base do meu poliedro. Isso aqui, ó, é a base. E essas partes aqui, essas estrelas, esses triângulos, são as laterais. E aí, quando você juntar essas laterais, né, e com a base fixa ali, você vai ter uma pirâmide. Um sólido que tem ponta ou é uma pirâmide ou é um cone. Neste caso aí, como não tem parte arredondada, só nos resta a pirâmide. Aí você está vendo ali pirâmide hexagonal, pirâmide pentagonal, pirâmide triangular, pirâmide, aí, prisma pentagonal e prisma triangular. Se ele tem ponta, se ele tem bico, não é prisma, ou é pirâmide ou cone. Como não tem parte redonda, resta a pirâmide. E hexagonal, pentagonal ou triangular? Isso depende da base. Qual é o polígono que está na base dessa figura? Um pentágono. Logo, ela é uma pirâmide pentagonal. Uma pirâmide de base pentagonal. Alternativa aí de letra B de bola. Pirâmide pentagonal. Está aqui, letra B de bola. Beleza? É uma questão tranquila, onde você tem que observar aí as figuras planas e depois montar os sólidos. E nesse caso aí nós temos uma pirâmide.
Uma pirâmide vai ter um polígono na base e triângulos ao redor dela para você formar aí essa pirâmide. A lateral de toda a pirâmide é formada por triângulos. E aí vai depender de como é que você vai desenhar. Se é um triângulo equilátero, se é um triângulo isósceles, se são triângulos escalenos, mas uma pirâmide, todas as laterais são triangulares. O que muda é apenas a base. Na base pode ter um hexágono, um pentágono, um quadrado, o que você quiser colocar na base da sua pirâmide. Vamos ao próximo item. Ainda sobre esse descritor, também sobre planificação. Olha só, a gente está vendo ali partes redondas. Então já induz a gente a entender que seja um corpo redondo. E quais são os corpos redondos que a gente conhece? Cilindro, cone e esfera. E aí vem os cortes. Alguns sólidos desse aí você pode cortar, como o cone. Você pode fazer um corte no tronco do cone. Você cortando o cone, você pode cortar o cilindro, pode cortar a esfera e ter aí algumas figuras a partir delas. Claro que pode ter outros corpos redondos que não são cones, que não são cilindros, que não são esferas, mas são corpos redondos aí de modo geral, beleza? Então, se tiver parte arredondada, é corpo redondo. Vamos ler o enunciado. Observe abaixo a planificação de um sólido geométrico. Essa planificação corresponde a qual sólido geométrico? Cilindro, cone, pirâmide, opa, pirâmide no meio. Uma pirâmide não tem parte redonda, então você já descarta aí a letra C. Tronco de cone, tronco de pirâmide. Tronco de pirâmide, a pirâmide não tem parte redonda, minha gente, então já descarta aí essa também. Ficando apenas letra A, B e D. Aí você pode ficar em dúvida que seja um cilindro. Mas um cilindro tem duas bases iguais. Pode pegar aí um cilindro aí na sua casa. São duas bases iguais. Em cada base uma circunferência. E quando você planifica, a lateral de um cilindro é um retângulo. Um cone, ele tem um bico lá em cima. Ó, um cone tem um bico. Você pega aqui o cone, tem um pontinho aqui e uma circunferência na base. Então ficou aqui o bico. Isso é uma casquinha de sorvete, é um cone. Um chapéu de festa é um cone. Um chapéu de bruxa, por exemplo, é um cone. Ele tem um bico lá em cima. E essa figura que está planificada não tem circunferências iguais e nem tem um bico. Logo, só resta aí para a gente um tronco de cone. O que é um tronco de cone? Você pega um cone, dá um corte onde tem o bico dele e joga a parte de cima fora. O que resta é um tronco de cone. Vamos fazer um esboço aqui desse tronco de cone armado. Olha só, tronco de cone armadozinho aqui, ele vai ficar o seguinte, ó, uma circunferência menor em cima, uma circunferência maior embaixo, e aí você liga os pontos para ver o tronco de cone. Pode pegar o bico, cortar e jogar fora. O restante é um tronco de cone. Então a alternativa disso aí é letra D de dado, tronco de cone. Cuidado para não responder absurdos, como a letra C e a letra E. Se tiver parte redonda, não pode ser pirâmide, tampouco tronco de pirâmide. Vamos para o próximo item, para a gente fazer mais uma questão. Olha essa questão aí, que foi do Enem de 2011. Olha que difícil essa questão. A figura seguinte mostra um modelo de sombrinha muito usado em países orientais. Esta figura é uma representação de uma superfície de revolução chamada de... Ó, qual é a figura sólida, qual é o sólido geométrico que essa sombrinha, quando está armado, vai nos remeter aí à lembrança? É uma pirâmide? É uma semisfera? É um cilindro? É um tronco de cone? Ou é um cone? E aí? Se tem um bico, só pode ser pirâmide ou cone. A pirâmide não tem parte redonda, então só resta para a gente o que aí? Um cone. A alternativa de letra E de escola. Olha, uma questão tranquilíssima. Se caísse na prova hoje, vocês acertariam com certeza. Se não tiver parte redonda, só pode ser cilindro, esfera ou cone. O cone tem um bico.
Então, o único que tem bico aí é o cone, a alternativa de letra E. Essa sombrinha armada está nos remetendo a um cone. Alternativa E. Vamos para o próximo item, para a gente resolver mais uma questão. Também, olha só essa questão aí. Considere as figuras abaixo. As figuras 1, 2 e 3 correspondem, respectivamente, ou seja, nesta ordem, às planificações de... Qual é a planificação dessa figura aqui? Vamos para os mais simples? Qual é o mais simples? A gente já sabe que isso aqui vai ser um cone. Se tiver parte redonda ou é cone, é cilindro. O cilindro tem um retângulo na área lateral. Então, isso aqui só resta para a gente um cone. Esse outro aqui, lembra do que eu disse? Quando a gente estava aqui falando da pirâmide logo no início, uma pirâmide, ela tem suas laterais todas triangulares. E a base pode ser qualquer polígono. Então, quando você juntar aí essa planificação, vai dar para a gente uma pirâmide. Então, talvez já dê para você responder essa questão com a certeza dessas duas figuras. E, por fim, você tem aí um prisma. Ó, a lateral de um prisma é toda retangular. Todos os prismas têm laterais retangulares. São retângulos. E as bases é que podem variar. Pode ser um triângulo, pode ser um quadrado, pode ser um hexágono, pode ser um trapézio, pode ser o que você desejar. Mas nas laterais, duas bases iguais, né? Os prismas têm bases iguais, certo? Então, vamos fazer um esboço desse prisma que está aqui planificado para vocês. Olha só, vou colocar aqui um triângulo, fazer um esboço aqui. É um esboço mesmo, algo bem torto. Não está muito certinho não, está aí, ó. Olha só. Tá até bonitinho. Pronto. Olha só, aquele prisma ali, ó, ele tá armado aqui, certo? Um prisma triangular tem três faces laterais. E as três faces laterais são retângulos. Em qualquer prisma, as faces laterais são retângulos. Em qualquer pirâmide, as faces laterais são triângulos. E em um cone, a área lateral, a face lateral, é um setor circular. É aquilo que está ali na figura 3. Então, a gente tem um prisma na ordem, uma pirâmide e um cone. Isso encontra-se na alternativa de letra C de casa. Um prisma, está aqui, uma pirâmide e um cone. Alternativa C de casa. Uma questão também tranquila. Se você conhece os sólidos, basta desmontá-lo para saber qual é a planificação. Se você sabe qual é a planificação, basta montá-los para saber qual é o sólido. E se você sabe alguma dessas características, como as bases dos prismas são iguais, as laterais dos prismas são retangulares, a base da pirâmide pode ser qualquer coisa, mas as faces laterais são triângulos. Em um cone, a base é uma circunferência, a lateral é um setor circular. Então, você já tem ideia da planificação, do que é que vai resultar. Vamos para mais um item aqui. Vamos adiantar aqui ao próximo slide. A gente já vai trabalhar agora o descritor 4. Qual é o descritor 4 das provas do SAEB? Identificar a relação entre número de vértices, faces ou arestas dos poliedros expressa em um problema. Então, identificar a relação entre número de vértices, faces ou arestas de um poliedro expressa em um problema. Isso aí é a relação de Euler. Ele está falando para você aí da relação de Euler. Identificar a quantidade de vértices, a quantidade de arestas, a quantidade de faces, o tipo, o nome daquele poliedro. A gente está estudando aí os poliedros de modo geral. E nos poliedros o que se destaca é a relação de Euler aí para a gente. O descritor 3 e o descritor 4 são muito parecidos, né? Mas um estava falando das planificações vistas e corpos redondos, aquela situação. Aqui a gente está falando agora em quantificar. Quantificar a quantidade de vértices, quantidade de aresta, quantidade de faces expressas em um problema, né? Nos poliedros aí. Então vamos ver qual é o primeiro item abordando este descritor. Olha só. Um poliedro composto, um poliedro convexo,
tem 20 vértices e 30 arestas. Lembre-se, olha, essa questãozinha trouxe para a gente a relação do nosso amigo Euler. Relação de Euler ou Euler, né? Como queiram aí. Tem muita gente que chama de Euler, relação de Euler. Euler, que foi um matemático aí, estudou aí os poliedros com mais detalhe e identificou para a gente essa relação. O que quer dizer esse V? Esse V é a quantidade de vértice do poliedro. Esse F quer dizer para a gente a quantidade de faces, ou seja, a quantidade de paredes. E esse A significa a quantidade de arestas. São as linhas que seguram as paredes, certo? Que dá contorno ali aos poliedros. E Euler descobriu que elas se relacionam dessa seguinte maneira aqui, ó. A quantidade de vértices mais a quantidade de faces é igual ao número de arestas mais 2. Então, essa é a relação de Euler. E nessa questão, ele está dizendo que o poliedro tem 20 vértices e 30 arestas. Então, a gente tem que descobrir ali o número de faces. E através do número de faces é que a gente dá nome ao poliedro. É como se fosse o polígono. O polígono que tem 3 lados, triângulo. O polígono que tem 4 lados, quadrilátero. E assim vai. Nos poliedros é pela quantidade de paredes. O poliedro que tem 4 paredes é um tetraedro. O poliedro que tem 5 paredes é o pentaedro. O poliedro que tem 6 paredes, o hexaedro, o famoso cubo. E por aí vai. Então vamos lá. 30 vértices e 20 arestas. Então aqui a gente tem quantidade de vértices, 30. E a quantidade de arestas, 20. E ele tem que estar pedindo aqui para a gente o número de faces. E aí a gente sabe que o número de vértices mais o número de faces é igual ao número de arestas mais 2. Só conferindo ali, 30 vértices, ou melhor, é isso mesmo, 20 vértices e 30 arestas. Eu troquei, né? 20 vértices e 30 arestas. Vamos apagar ali. 20 vértices, cadê a borrachinha? Aqui, isso. Vou trocar a ordem para que tudo saia nos conformes. 20 vértices e 30 arestas. É isso? Conferido ali, 20 vértices e 30 arestas. Pedindo o número de faces. É só fazer a substituição aqui agora, ó. Vamos lá. V, quem é V? 20 mais F é o que eu estou querendo. E A está ali, 30. 30 mais 2. Então, F, 30 mais 2, 32. Esse 20 que está somando, passa para cá, subtraindo. Então, ficou 32 menos 20, que é igual a 12. Então, 12 faces. Isso aqui é um dodecaedro. Está ali, ó. Dodecaedro, letra C de casa, 12 faces. Dodecaedro, alternativa de letra C. Beleza? Uma questão envolvendo a relação de Euler. Vamos para a próxima aqui, que diz assim. Ao construir um dodecaedro com papel colorido, João percebeu que esse poliedro tem 12 faces pentagonais. Deixa eu anotar aqui. 12 faces pentagonais, 12 pentágonos, né? 12 pentágonos, e 20, cadê? 12 faces pentagonais e 20 vértices, então aqui ó, 20 vértices, 20 vértices. Quantas arestas possui esse dodecaedro? Ó, quantas arestas possui o dodecaedro? O dodecaedro tem quantas faces, minha gente? 12, tá aqui, ó. 12 pentagonais, né? Ele tá perguntando quantas arestas. Ele quer saber o Azinho. Então, relação de Euler. Você tem o total de faces, que é 12. Você tem o total de vértices, que é 20. E você quer agora a quantidade de arestas. Certo? Fazendo a substituição na relação de Euler, qual é a relação de Euler? V mais F, V mais F, igual a A mais
2. V, quanto é o V? V é 20, não é isso? V é 20 e F é 12. V é 20 e F é 12. Igual a A mais 2. 20 mais 12 dá 22. O 2 que está somando passa para cá, subtraindo. E aí, o total de arestas é igual a 20. Isso está onde? Ali na alternativa de letra? Opa! Tem uma diferençazinha aí. Vamos ler a questão novamente. Um dodecaedro com papel colorido. João percebeu que esse poliedro possui 12 faces pentagonais e 20 vértices. Quantas arestas possui esse dodecaedro? 20, 12 faces pentagonais. 20, 12 faces pentagonais, está ali. E 20 vértices. 12 faces pentagonais. 12 faces pentagonais e 20 vértices. 12 faces pentagonais e 20 vértices. 20 faces pentagonais e 20 vértices. Agora, 20 faces pentagonais, 20 mais 12. Dá 32, né? Isso mesmo, 32. Achei o erro, 32 e não 22. Então aqui vai dar 30. Agora sim, ó. Mais um vacilozinho ali, ó. É 32 menos 2. Agora achei onde é que estava e dá 30. Beleza? Então tá aí a resposta para vocês. E a alternativa é a alternativa de letra. Letra, cadê aqui a bolinha para a gente passar o slide? Olha ali. Letra B de bola. Valeu! Encontrei ali a resolução da questão. Acabei 20 mais 12 dá 32 e não 22. Cuidado com a pressa na hora de resolver a questão. Muito obrigado, meu amigo. Mais uma, mais uma. Essa eu vou responder com tranquilidade para não deixar passar nada. Questão do SAEP. Veja o dado abaixo em forma de um cubo. Quantos vértices tem esse dado? Um cubo, olha, um cubo é um hexaedro. O cubo é o que a gente chama também de hexaedro. Hexaedro. E um hexaedro é só contar aqui os vértices, ó. São 4 vértices na parte superior. 1, 2, 3, 4. E 4 vértices na parte inferior. 4 mais 4, 8. Um hexaedro tem 8 vértices, alternativa de letra D de dado. Olha, deixa eu dar uma dica para vocês aqui. Fui responder a questão na pressa, acabei cometendo um vacilozinho ali. Uma coisa simples que acarreta ali vários problemas, né? 22 mais 12, 32. Aí eu fui, botei 22. E aí gera um errozinho no final do resultado. Então isso deixa a gente até apreensivo na hora da prova, porque a gente sabe que está tudo certo, não consegue enxergar o erro, mas, graças a Deus, a gente encontrou aqui onde é que estava o equívoco que a gente estava cometendo. Então, 22 mais 12, 32. Calma, respira, para não cometer esse tipo de situação na hora da sua prova. Vamos fazer mais uma aqui, vamos ver se dá tempo para mais uma questão, que é o seguinte, eu vou deixar essa questão aí como um desafio para vocês. Um poliedro convexo possui 2 faces pentagonais, 5 faces quadrangulares e 10 vértices. Qual é o número de arestas desse poliedro? Ó, aí a gente tem que tomar um cuidado. Por quê? Tem 2 tipos de faces nesse poliedro. E quando a gente tem um poliedro com 2 tipos de face, a gente acaba contando a mesma aresta 2 vezes. Então, olha só, são 2 faces pentagonais. 2 faces pentagonais dá para a gente aí 10 arestas. 10 arestas. E 5 faces quadrangulares. 5 faces quadrangulares dá para a gente aí 20 arestas. Beleza? E eu vou deixar para você concluir o restante dessas questões. Lembrando que quando tem 2 tipos de face, algumas arestas são contadas 2 vezes. Então dá um print na tela e resolve. Depois a gente tira as suas dúvidas. Até a próxima, se Deus quiser.